Vai, fala. Olá, gente, eu já comi chá, cheguei na escola. E agora a gente vai pra? Praia. E aí, como vocês estão? Tô bem. Não, menino, pergunte ao povo como é que eles estão. Então. Como é que vocês estão? Então. Conta aqui pro pessoal ver o que você tá aprendendo na escola, conte aí. 1, 2, 3, 4, 5. Como é seu nome? Ben. É bem Reis Bispo, vá. É bem rico. Claro, né, que eu não poderia deixar minha tia de fora, hein, minha filha? Tá em todas, né, minha filha? Tava lavando roupa. A Maria, é, realmente, a Maria vai com as outras, né, não, minha tia? A gente fala, minha tia, bora, minha tia já tá pronta. Deixou a roupa na máquina, não foi, minha filha? Meu tio lhe pega, neguinha, viu? Tamos por cá, hein? Tamos por cá, já passou o olhinho dela. Tá, eu trouxe um negócio massa pra você, Piveta. Chocolate! Chocolate! Você gosta de comer, meu, pra não comer muito. A farofa, o ovo cozido, cadê o ovo? Tá, e pra não comer muito, pra não gastar, viu, meu amor? Você vai comer bolinho de milho.